so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show. To sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show. Hvala Isus i Marija. Salve Jesus e Maria. Dobro jutro, Evangelim. Bom dia, eu desejo a todos vocês, meus queridos jovens amigos. Me parece que vocês dormiram. Parece. Pelos seus movimentos de alegria da música, dessa primeira música do nosso coral e orquestra internacional, mas, logicamente, o sacrifício é algo que dura o dia inteiro, todo dia,
cada momento, a gente tem que despertar a cada momento desse nosso sonho. Dormimos, a gente já, é necessário acordar o nosso corpo, mas ontem à noite, que maravilha. Como aquela, um balde de água gelada que caiu na gente no final, mas ela nos refrescou de uma forma única. Apagou as últimas velinhas que estavam ainda acesas. Um banho espiritual, um refrescor para a alma, não só para o corpo. É aquilo que Jesus deseja aqui. Ele nos enviou o Espírito Santo para que pudesse refrescar os seus discípulos. Para que Deus desse coragem, não tenham medo da caminhada. A paz esteja convosco após a ressurreição. Vamos começar a nossa oração, né, da manhã junto com Jesus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Vamos estender as mãos, abrir as mãos. Elas nos poderão auxiliar para que o nosso coração se abra. Como a flor que se abre ao sol. A flor não tem como não se abrir ao sol. São Francisco diz, por que que ele gosta das criaturas de Deus? Eles fazem a vontade de Deus. Eles executam, exercem a vontade de Deus. A flor se abre para o sol. O homem pode se fechar, e mesmo que o sol esteja brilhando. E quando para mim está tudo muito bem, por isso agora, como Maria, vamos repetir sim ao Senhor. Eis-me, Senhor, abram a Ti as minhas mãos. Desejo que o meu coração se abra para o Seu amor, para a Sua paz, para a Sua felicidade. Como Tu destes a Maria o Espírito Santo, conceda-nos também, Senhor. Dá-nos o Seu Espírito. O Espírito que é Teu, o Espírito que é o Espírito do Pai.
Orem com o coração, rezem, para que o Espírito Santo entre no seu ser. Essas palavras que eu estou dizendo, repita você também, repita com o seu coração. Ó vinde, Espírito Santo. Visitai as almas dos vossos fiéis. Enchei-nos de graça celestial no coração de que criastes. Sois conhecido como o Divino Consolador, o dom do Deus Altíssimo, fonte viva, fogo, a caridade e auxílio dos cristãos. Ó vinde, Espírito Santo. Acendei a luz dos sentidos. Insuflai o amor nos corações. Amparai na constante virtude a nossa carne enfraquecida. Afastai para longe os nossos inimigos, trazei-nos prontamente a paz. Assim, guiados por vós, evitaremos todo o mal. Por vós explicar-se-á o Pai, e conheceremos o seu Filho Jesus. Dai-nos crer sempre em vós, Espírito do Pai e do Filho. Glória ao Pai eterno, ao Filho ressuscitado, assim como ao Consolador, por todos os séculos. Amém. Thank you.
otvoreni Duhu Svetom. Želimo čuti. Desejamos escutar a palavra de Deus. No Evangelho de São Mateus, capítulo 14, de 1 a 12, versículos de 1 a 12. Por aquela mesma época, o tetrarca Herodes ouviu falar de Jesus e disse aos seus cortesões: esse é João Batista, que ressuscitou dos mortos? É por isso que ele faz tantos milagres? Com efeito, Herodes havia mandado prender e acorrentar João, e o tinha mandado meter na prisão por causa de Herodíades, esposa de seu irmão Felipe. João lhe tinha dito: não te é permitido tomá-la por mulher. De boa mente, de maneira, o mandaria matar. Temia, porém, o povo, que considerava João um profeta. Mas na festa de aniversário de nascimento de Herodes, a filha de Herodíade dançou no meio dos convidados e agradou a Herodes. Por isso, ele prometeu com um juramento dar-lhe tudo o que pedisse. E ela, por instigação de sua mãe, ela respondeu: dá-me aqui neste prato a cabeça de João Batista. O rei entristeceu-se. Mas, como havia jurado diante dos convidados, ordenou que lhe dissessem. E mandou decapitar João na sua prisão. A cabeça foi trazida num prato e dada à moça, que a entregou à sua mãe. Vieram então os discípulos de João, trasladaram o seu corpo e o enterraram. Depois foram dar a notícia a Jesus. Palavra do Senhor. Obrigado, Senhor, pela Tua Palavra. A Tua Palavra é luz. Uma luz que porta e transporta uma clareza para a nossa vida. Mas quando escutamos a Sua Palavra, podemos enxergar a si mesmo, reconhecer-se. Sim. Veja como Herodes era cego, como o seu coração se fechou, ficou cego à verdade. E como que o mal tomou conta dele, deixou-o cego e administra, manipula ele, faz dele o que quer. Por causa de uma dança, ele aceita e promete matar um homem, uma pessoa, um profeta. Ó Senhor, eis-nos aqui. Desejamos enxergar, perguntar-se: será que a cegueira não toma conta de mim? Vem a mim alguns pensamentos, alguns sentimentos que me conduzem, me levam no caminho do erro, me levam aonde eu não gostaria de ir.
Alguns pensamentos meus me deixam cegos. Alguns sentimentos negativos, Negativno mislite o nekoj osobi. principalmente quando começo a pensar coisas negativas de certas pessoas, sentir coisas negativas. Como isso me cega? Isso me mata? Isso não é correto. Para que me deixa? Eu sinto que às vezes tenho pensamentos negativos em relação a certa moça, a certo jovem. Isso me cega. Eu acredito, eles me transformam, isso não é verdade. E acredito que é normal falar mal. E eu sigo esse pensamento. Eu sigo esse sentimento. Como? Como Herodes, eu permito-me ser conduzido, que manipulem a mim. Ó Senhor, dá-me a luz. Tu és a verdade que me liberta. Me dá forças para que eu possa resistir, para que eu possa reconhecer esse sentimento que me conduz e que me leva ao caminho errado, para que eu possa me esforçar, para que eu possa me despertar e ficar de pé, para que eu possa resistir, para que eu possa sair desta prisão. Obrigado, Senhor, por ter me convidado, me chamado. Siga-me, siga-me. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Senhor, escolho agora a Ti. Desejo seguir somente a Ti. Escolho a Ti. Tu és o meu caminho, a verdade. Dá-me força, Senhor. Aumenta em mim a fé em Ti. Que a minha confiança seja cada vez maior e mais forte. Desperta em mim a esperança, para que eu seja uma pessoa de esperança. Desperta, inflama o meu amor, o amor para contigo, o amor para a tua palavra, o amor pela Eucaristia. Desperta o meu amor para com as pessoas, para que em cada pessoa possa encontrar o Senhor, para que eu não veja nelas um inimigo, como meus pensamentos negativos me inspiram, meus sentimentos desejam que me cegar e falar que isso é verdade. Mas eu desejo seguir, e se tu me dissesses que ele é meu irmão e ela é minha irmã, dá meu amor para reconhecê-los. O teu amor deve crescer, o meu amor deve crescer no seu amor. Obrigado, Senhor, por cada pessoa que está ao lado de mim hoje, pode ser que seja de um país muito distante. Obrigado. Que seja de cores de pele diferentes, obrigado. Pois ele é meu irmão, ela é minha irmã. Obrigado por nos ter criado assim, de uma formas tão diversas. Obrigado por cada flor, que é um milagre.
Obrigado por toda a tua criação, da florzinha às estrelas. Estendam as suas mãos e diga: meu Criador, ó nosso Criador, obrigado. Obrigado. Abram o meu coração ao seu amor, para que o teu amor flua como um canal de amor que vem, um canal para o próximo. E agora, vamos seguir a Jesus e a sua palavra, que nos convida a abrir-se ao Pai Celestial. Pai nosso, estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Mãe do Céu, a Rainha da Paz, abençoe-vos a paz que esteja convosco, o amor esteja convosco, a alegria esteja convosco. Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho, do Espírito Santo. Amém.